Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o professor Fábio Santos e nesta videoaula eu vou abordar o tema como criar uma exchange descentralizada para tokens ERC20. Pessoal, eu recebi várias mensagens de colegas desenvolvedores que me pediram para que eu gravasse um vídeo ensinando como desenvolver uma exchange descentralizada, especialmente voltada para tokens ERC20. Pessoal, esta videoaula ela vai ser baseada neste roteiro, onde eu irei apresentar uma breve introdução. Depois eu irei fazer uma demonstração da exchange descentralizada que eu criei especialmente para essa videoaula. E na sequência, eu irei entrar em detalhes de código, explicando o código do contrato inteligente que fornece suporte ao token ERC20 que foi criado. Depois eu irei explicar o código do contrato inteligente que fornece suporte à exchange descentralizada. E eu irei finalizar esta videoaula apresentando a minha conclusão. Vamos lá para a introdução. Pessoal, o que é uma exchange descentralizada? É uma corretora baseada em smart contracts que permite ao usuário, por exemplo, emitir ordens de compra e venda e muito mais, como conceder empréstimos de uma forma P2P, ou seja, de uma forma descentralizada. E aí, pessoal, existem dois tipos principais de exchanges descentralizadas: as baseadas em ordens de compra e venda e as baseadas em pool de liquidez. Pessoal, neste vídeo vou especialmente ensinar como criar uma exchange descentralizada baseada em ordens de compra e venda para um token ERC20. E aí, para simplificar, será possível trocar Ether pelo nosso token com um preço máximo de 1 Ether por uma unidade do nosso token. Beleza? Para isso, vou mostrar como criar um token ERC20 chamado de Smart Token por meio da utilização da biblioteca OpenZeppelin, que poderá ser comprado ou vendido por meio da nossa DEX. Ok? E agora eu irei realizar uma demonstração da nossa DEX. Para isso eu vou abrir aqui o meu MXDE. Ok? Então, pessoal, o que vocês estão vendo é o código do contrato inteligente que fornece suporte à cunhagem de um token do tipo ERC20, e o total supply deste token foi definido como 1000, beleza? Eu não vou entrar em detalhes do código deste contrato porque posteriormente eu irei fazer isso. Então eu vou fazer o seguinte agora: eu vou compilar o contrato que fornece suporte à cunhagem de tokens do tipo ERC20. Beleza. Vou fazer o seguinte agora: eu vou abrir aqui o contrato inteligente que fornece suporte à nossa exchange descentralizada. Da mesma forma, não vou entrar em detalhes agora explicando o código deste contrato inteligente, mas eu posso adiantar que este contrato inteligente ele fornece suporte a duas funções básicas de uma exchange
descentralizada, baseada em ordem de compra e ordem de venda. Ok? As funções que foram implementadas são a função comprar e a função vender. Vou fazer o seguinte, vou compilar este contrato inteligente, foi compilado, certo? E aí o próximo passo é fazer o deploy. Eu vou acessar aqui a opção deploy e run transactions. E eu irei fazer o deploy do contrato inteligente que fornece suporte à exchange descentralizada. Vou verificar em qual rede o MetaMask ele está conectado. Conectado à rede Hopsta da plataforma Ethereum por meio da conta 3. Ok, conectado. Vou verificar aqui no RemixDAE. O environment está selecionado em Jacktel App 3. A rede é a Hopsta, certo? A conta que está usando, que está sendo usada, né, é a 0xD53. Deixa eu verificar aqui. É, 0xD53. Beleza. Vou fazer o seguinte agora. Eu vou selecionar aqui, ó, o contrato que eu quero fazer o deploy, que é o contrato DEX da nossa exchange descentralizada. E eu irei agora fazer o deploy. Vou fazer o deploy. Confirmar. Implantação do contrato, atividade pendente. Vamos aguardar a confirmação da transação. Pessoal, vale ressaltar que é necessário que a conta ela possua Ethers, né? Ether fakes, certo? E esses Ethers eles são obtidos através de falsities. Eu já expliquei isso em videoaulas passadas, né? Como obter Ether fake, certo? Então é necessário para que seja possível através desse Ether fake pagar as taxas de gás. Continuar aguardando aí a confirmação da transação correspondente à implantação do contrato. Opa, foi concluído. Transação confirmada, o contrato foi implantado. Observe que foi obtido o hash correspondente ao contrato. E aí eu vou fazer o seguinte, ó, eu vou clicar aqui nessa setinha para eu visualizar as funções do contrato. Justamente como eu falei, este contrato ele fornece suporte às operações de emitir ordem de compra e emitir ordem de venda. Beleza? Então vou fazer o seguinte, a primeira operação que eu quero demonstrar da nossa DEX é a operação comprar, emitir uma ordem de compra. Beleza? Então vou fazer o seguinte, ó. Eu vou importar para o MetaMask o token, o nosso token, né? Que é o Smart, certo? Então para isso eu preciso do hash do contrato inteligente que cunha, né, o token, que é justamente o Smart Token. Eu posso obter o hash clicando aqui no botão Token. Observe aqui o hash, ó. Esse botão Token ele se refere a essa variável pública, a variável pública Token, né, que ela vai guardar justamente o hash ou a referência do contrato inteligente que fornece suporte à cunhagem de token smart. Então eu vou agora copiar esse hash. E vou importar o token
Smart por meio dele, né? Observe, ó, Smart é um token que possui 18 casas decimais. Adicionar, importar. No momento, a conta 3, ela tem 0 Smart. Beleza? Ok. E aí, agora eu irei comprar, né? Eu irei comprar um Smart. Então, para isso, eu preciso realizar o swap. Nesse caso, consiste, né, em comprar um Smart por meio de um Ether. Por questão de simplicidade, um Ether ele equivale a um Smart. Beleza? Então eu vou agora realizar a compra. Emitir a ordem de compra, né? Comprar, ó, um Ether. Eu vou trocar um Ether por um Smart. Confirmar. Quando a transação for confirmada, o meu saldo de Smart vai ser atualizado para 1 e haverá aqui um débito, né, de 1 Ether. Observe que o meu saldo atual, né, eu tenho 2 Ether. Vai cair para 1, né, assim que a transação for confirmada. Assim que o swap, né, for realizado. Vamos esperar um pouquinho. E aí, pessoal? Beleza? Legal, né? Agora eu tenho um Smart. Ok. A próxima demonstração que eu quero fazer para vocês consiste em emitir uma ordem de venda. Ou seja, eu quero me desfazer desse Smart. Ou eu quero trocar esse Smart por um Ether. Beleza? Vamos fazer isso? Vamos lá. Para que seja possível que a DEX ela possa realizar essa operação, é necessário que eu, o proprietário do Smart, né, é necessário que eu conceda uma autorização a DEX para que ela realize essa operação, né? E eu posso conceder essa permissão por meio da função approve do padrão ERC20. Beleza? Então vou fazer o seguinte: eu preciso visualizar a função approve. Para isso, observe o que eu vou fazer, ó. Eu vou copiar aqui novamente o endereço do contrato baseado no padrão ERC20, certo? Eu vou colar aqui, ó, no campo @address, que eu quero carregar o smart contract, na verdade as operações, as funções correspondentes ao smart contract que vão dar suporte à cunhagem, que é esse cara aqui, né, o smart token. Beleza. E aí eu vou clicar, observe, ó, vou clicar em @address e tá aqui, ó, o hash correspondente ao smart contract e todas as suas funções oriundas do padrão ERC20. E aí eu quero usar exatamente essa daqui, ó, approver. Então, em approve, eu vou especificar o address do contrato inteligente da nossa DEX. Então, eu vou copiar aqui, ó, o address. Vou colar. E eu vou especificar o amount, né? Ou seja, a quantidade
de token que eu quero trocar, né, ou que eu quero vender, né, que eu autorizo que seja vendido. Como eu estou trabalhando com 18 casas decimais, né, então como um Ether corresponde a 18 whey, né, então eu vou fazer o seguinte, eu vou especificar 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Certo? Tu corresponde, né, a um éter, né? Beleza, vou dar permissão para acessar o token Smart, né? Vamos aguardar a confirmação da transação. Beleza, a transação foi confirmada. Significa que a DEX ela possui a concessão que eu concedi, né, eu, proprietário, para que o token Smart ele seja vendido, ou em outras palavras, seja feito swap com um Ether. Ok, então para isso eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou executar a ordem de venda. Certo? Eu vou especificar aqui a quantidade para vender, né? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Beleza. 18. Eu vou clicar em Transact. Confirmar. E agora observe que quando a transação for confirmada, haverá troca. Eu receberei um Ether, o meu saldo vai para 2 Ether, e o meu saldo vai de Smart, né, vai ser atualizado para zero. Olha aí, ó. Beleza, pessoal? Muito legal. Muito legal, né? Então, essas são as duas operações básicas de uma DEX básica, né, simples, baseada em operações de ordem de compra e ordem de venda. Beleza? Pessoal, eu quero mostrar para vocês uma outra coisa legal. No início da videoaula, eu falei que uma DEX ela pode ser baseada em ordens de compra e venda. A DEX que eu desenvolvi, ela é baseada nessa abordagem. Aqui uma DEX ela pode também empregar um pool de liquidez, certo? Então eu vou fazer o seguinte agora. Eu vou mostrar para vocês como criar um pool de liquidez numa DEX muito conhecida, que é a Uniswap, onde eu irei criar um pool de liquidez onde o par será Ether e o nosso token, o token Smart. Beleza? Dessa forma, será possível, né, que o nosso token Smart ele possa ser trocado legal, né, por meio de uma DEX muito conhecida. Então vamos lá. Para eu poder criar o pool de liquidez, eu preciso acessar o site do Uniswap, né? Observem que por padrão está selecionado aqui a rede Ethereum e eu estou trabalhando com a rede Hopsta, né, da Ethereum. Então para isso eu preciso conectar o MetaMask, conectar na conta 3. Beleza? Hopsten, né? Legal. E aí, pessoal, o próximo passo é criar o pool de liquidez.
Veja só, mas para que eu possa criar o pool de liquidez, eu preciso ter de saldo, eu preciso ter uma determinada quantidade de Ether para pagar as taxas, e eu preciso também ter pelo menos um smart, né, de token. Por quê? Porque eu também eu vou fazer o papel aí do provedor de liquidez. Beleza? Então eu vou ter que comprar novamente um smart para que eu possa ser o provedor de liquidez e desta forma criar o pool de liquidez. Então vamos comprar novamente o smart. Então eu vou acessar aqui o Remix. Vou comprar, né, um, vou trocar, né, um Ether por um smart. Comprar. Confirmar. Vamos aguardar agora a confirmação da transação. E aí vocês vão notar que o saldo de Ether vai cair para 1 Ether e o saldo de Smart vai para 1, né? Ou seja, estou realizando o swap entre Ether e Smart. Vamos aguardar um pouco mais. Beleza, transação confirmada. Observem que o meu saldo de Ether caiu para 1 e o meu saldo de Smart aumentou para 1 Smart. Muito legal. Agora sim, agora eu posso criar o pool de liquidez na DEX Uniswap. Beleza? O que que eu estou fazendo, pessoal? Eu estou mostrando para vocês dois tipos de DEX. A que eu implementei, que é baseada em ordem de compra e serviço, e a Uniswap, que fornece suporte à implementação de um pool de liquidez. Beleza? Então vamos acessar agora a outra Exchange, a Uniswap, e vamos criar o pool de liquidez. Para isso, eu vou acessar aqui, ó, a opção Pool, aqui no menu More, Create a Pool. Beleza? Então eu vou adicionar aqui um pool de liquidez. Quero ressaltar que o nosso ativo básico, né, é o Ether, né? E agora eu preciso selecionar o token. Clica aqui. E eu vou adicionar o nosso token. Certo? Para eu poder adicionar o nosso token, eu preciso do hash do contrato inteligente do nosso token, que é exatamente esse hash aqui, né? Então eu vou copiar. Vou clicar em, voltando aqui, vou clicar em Select a Token e vou colar aqui, ó. E tá aqui, ó. Smart, ele tá me pedindo para importar, né? Então eu vou importar o nosso token para que ele possa ser adicionado no pool de liquidez, ó. Vou confirmar o import. E tá aqui o nosso token, pessoal. Beleza? Ok, próximo passo agora é definir o nosso pool de liquidez. Observem aqui que eu posso selecionar, tem algumas opções de taxa, né? Eu vou selecionar essa taxa 0,3% porque ela é normalmente empregada nesse tipo de pool de liquidez. Depois eu preciso especificar o preço do token Smart, certo? Observem aqui, ó.
preciso, né, setar o preço, né, o preço inicial do Token Smart. Observem que o pool de liquidez ele é baseado no par Ether Smart, e Ether é o ativo base, né? Então, o preço do Token Smart vai ser 0,001, certo? Então, 0,001 Ether corresponde a um Smart. Beleza. Próximo passo é definir o preço mínimo e o preço máximo. O preço mínimo vai ser 0,00001. E o preço máximo vai ser 1. Um Ether. Beleza? O próximo passo, como eu vou fazer o papel do provedor de liquidez, eu preciso fazer um depósito de Ether e de Smart. Beleza? Então eu vou fazer o seguinte: eu tenho aqui, ó, um saldo de um Ether e tenho um saldo de um Smart, né? Eu vou fazer um depósito de 0,5 Ether. Beleza? E observe o valor correspondente em Smart. Certo? Então, eu irei fazer o depósito de Ether e de Smart. Esses são a quantidade, né? De modo a criar liquidez. Fazendo o papel do provedor de liquidez. Vou clicar aqui em Approve Smart. Confirmar. Pendente. Vamos aguardar a confirmação, né, da transação. Aprovando. Smart. Uma vez aprovado e adicionado esse pool de liquidez na Uniswap, o nosso token ele poderá ser negociado. Muito legal, né? Por meio de Ether. Beleza, transação confirmada. Vou clicar aqui em preview. Tudo certinho. E agora eu vou adicionar o nosso pool de liquidez. Confirmar. Transação submetida. Fechar. E agora vamos aguardar que o nosso pool de liquidez ele seja adicionado no Uniswap. E como eu falei, uma vez adicionado, será possível realizar swap entre Ether e Smart e vice-versa. Vamos aguardar um pouco mais. Aguardar mais um pouco. Eu quero evitar fazer um corte no vídeo, né? Por isso que eu estou aguardando. Atividade pendente.
Que expectativa. Pois é, pessoal, assim que a transação for confirmada, o Smart Token ele poderá ser trocado por Ether, né? Por meio da exchange Uniswap. Dessa vez está demorando um pouco mais. Que expectativa. Normalmente não demora tanto assim. Eu já poderia parar a gravação e depois retornar quando for confirmada a transação, mas eu quero evitar, né, fazer essa parada, cortar o vídeo. Eu gostaria que vocês acompanhassem todo o processo sem parada, né? Pessoal, eu acho que eu vou ter que parar o vídeo e retornar quando a transação for confirmada. Quando a transação for confirmada, o pool de liquidez ele vai ser adicionado, vai ser possível visualizar aqui na página, no pool overview, o pool de liquidez que foi criado e aí será possível fazer o swap, né? Pessoal, eu vou parar a gravação e daqui a pouco eu retorno quando a. Opa! Foi concluído finalmente! Legal! Tá aqui, pessoal, o nosso pool de liquidez. Pá! Smart Ether. Beleza, pessoal? Finalmente, né? Então vou fazer o seguinte, ó, vou clicar nele. Olha só que legal, né? Aqui tem algumas informações a respeito desse pool, né? Posso remover. Beleza, pessoal? Muito legal. Então, agora eu vou fazer o seguinte: eu vou vir para cá, para Swap. Beleza? E aí eu posso realizar um swap, né?
Ok, eu tenho um saldo de 0,5 Ether. Então vou fazer o seguinte, ó. Eu vou realizar aqui um swap 0,2 Ether. Olha aqui o nosso token, né? O Smart. Beleza? Eu vou fazer o seguinte, 0,001. Certo? Então aqui eu especifiquei uma certa quantidade de Ether, né, que eu quero trocar por Smart, e é possível observar a quantidade correspondente, né? Vou clicar aqui em swap, vou confirmar o swap. Confirmar. Fechar. Certo? Agora aguardar, né, que a transação seja confirmada. Deixa eu abrir aqui o MetaMask. E é possível observar, né, o meu saldo de Ether e o meu saldo de Smart. Quando a transação for confirmada, haverá uma atualização, né, dos saldos. Beleza, pessoal? Espero que agora não demore tanto. Beleza, confirmado. E o saldo, né? O saldo foi atualizado. Muito legal. Muito legal, pessoal. Muito legal. Então, o swap foi realizado. Certo? Pessoal, então essa era a demonstração que eu tinha para fazer. Eu espero que vocês tenham gostado. E agora eu vou entrar numa parte mais prática, onde eu irei detalhar o código do contrato inteligente que fornece suporte ao token ERC20, especialmente ao smart token que nós criamos. Ok? Pessoal, com relação ao contrato inteligente que fornece suporte ao token ERC20, ele foi desenvolvido usando o RemixDE, conforme eu mostrei para vocês. Esse contrato, ele permite a criação do nosso token, do Smart Token, que é baseado no padrão ERC20. Para isso, foi utilizado a biblioteca OpenZPLi, especialmente foi importada a classe que implementa o padrão ERC20, que é uma classe que fornece suporte às operações básicas de um token ERC20. Vale ressaltar que o total supply do token Smart é de 1.000 tokens. Eu vou fazer o seguinte, eu vou abrir aqui meu RemixDE para mostrar melhor o código para vocês. Então, observe aqui o código. Conforme eu falei, a classe ERC20, ela está sendo importada da biblioteca OpenZPLi. Eu estou importando diretamente do repositório na GitHub da biblioteca OpenZPLi. Na sequência, o nome do contrato inteligente é Smart Token, que é na verdade uma subclasse da classe ERC20. Eu especifiquei aqui o total supply, né, de 1.000 tokens. E quando o método constitui for invocado durante o deploy, durante a instanciação desse contrato, vai ser definido o nome do token, que vai ser Smart Token, e o símbolo dele, né, Smart. Beleza? Aqui é possível observar as operações básicas de um token baseado no padrão ERC20, né? Total supply, símbolo, o nome, decimais, o balance off, transfer flow, transfer, approve, entre outras operações. Beleza? Então, o smart contract que fornece suporte à
criação do nosso token baseado no padrão RC é bem simples, né? Contrato padrão. Contrato inteligente da DEX. Agora eu vou explicar o código do contrato inteligente que fornece suporte à exchange descentralizada. Da mesma forma, né, eu usei o Remix DE para implementar esse contrato que fornece suporte a uma DEX, a uma exchange descentralizada. E esse contrato ele também é simples, né? Ele fornece suporte a duas operações básicas, que é a ordem de compra, que vai permitir que o usuário ele possa enviar Ether e receber um smart token em troca, e vender, emitir uma ordem de venda, que vai permitir que o usuário ele pode, né, enviar um smart token e obter de volta o Ether. Beleza? Conforme eu falei na demonstração, por simplicidade, trocaremos um smart por um Ether. Vamos agora entender o código da função que fornece suporte à compra. Pessoal, para realizar uma compra, a função ela faz duas verificações. A primeira verificação através desse query aqui, beleza? Verifica se foi enviado algum Ether para a DEX. Observem aqui, ó. Quantidade para comprar tem que ser maior que zero. Certo? Essa variável, quantidade para comprar, ela vai possuir a quantidade, né, de smart token que se deseja comprar. Para obter a quantidade, observem aqui, ó. Foi utilizado, né, o msg.value, que ele retorna exatamente a quantidade que foi especificada lá naquele campo, é value, né? E aí foi guardada aqui nessa variável a quantidade para comprar. Então, essa é a primeira verificação. A segunda verificação, verificar se a DEX possui smart token suficiente, que é exatamente implementado aqui nessa segunda linha aqui, ó. Ou seja, a quantidade para comprar ela tem que ser menor ou igual ao saldo da exchange. Para obter o saldo, observem aqui, ó, a variável saldo, ó, saldo do DEX, né? Para obter o saldo foi usado o método balance off, que recebe como argumento de entrada o address do contrato inteligente que implementa a DEX. Então, a conta, né, associada ao contrato inteligente que implementa a DEX tem que ter, né, tem que ter tokens. Beleza? E aí, esse saldo vai ser guardado aqui na variável saldo do DEX. Então, essas são as duas principais verificações. E aí, pessoal, se o contrato da DEX tiver smart token suficiente, ele envia para o comprador. Beleza? A quantidade que o comprador deseja, né, comprar de smart token. E emite, observem aqui, ó, emite um evento comprado com a quantidade de tokens que foi comprado. Repito, por simplicidade, trocaremos um smart por um Ether. Beleza? Vamos dar uma olhada nesse código lá no Remix DE. Então tá aqui, ó, a função compra. Beleza? Pessoal, e a função de venda? Ela exigirá que o vendedor tenha aprovado previamente o valor de venda por meio da função approve lá do contrato que fornece suporte a RC20. Você deve lembrar que na demonstração, antes de emitir uma ordem de venda, eu tive que conceder uma permissão ao DEX, a exchange descentralizada,
para que ela pudesse realizar a transação correspondente à venda. Beleza? E aí, a função de venda, para que ela possa realizar essa operação, será necessário executar algumas verificações. A primeira consiste em verificar, por meio desse query, primeiro query aqui, se pelo menos um smart token será vendido. Então, observem que a função vender, ela recebe como argumento de entrada a quantidade de smart token que deverá ser vendido. E aí é necessário fazer essa verificação, essa primeira verificação, certo? Então, a função, ela exige, né, que pelo menos um token ele seja vendido para que ela possa ser, né, executada. A segunda verificação, através desse query aqui, a função, ela verifica se a quantidade que foi concedida para vender, se ela é maior ou igual à quantidade para vender. Beleza? E aí, pessoal, uma vez que as verificações são aprovadas, a função, ela vai invocar a função transfer from, certo? Lá do contrato que fornece suporte ao RC20, para transferir uma determinada quantidade de smart token da conta do vendedor para a conta da DEX, da Exchange Descentralizada. Para isso, a função transfer from, ela recebe o endereço da conta do vendedor, o endereço da conta da DEX e a quantidade para vender. Beleza? E aí, pessoal, se a transferência for bem sucedida, a Change, a DEX, ela enviará a quantidade equivalente de Ether de volta para o endereço do vendedor e emite o evento vendido, formando a quantidade, né? A quantidade de smart token que foi vendido. Beleza? Vamos dar uma olhada então nesse código lá no RemixDE. Eu vou aproveitar e eu vou mostrar o código do contrato inteligente da DEX completo. Então, observem aqui o código. Deixa eu baixar aqui um pouquinho. Pronto. Então, aqui tem alguns importes. Eu estou importando a interface IERC20.sol, que ela vai ser usada como tipo de dado da variável que vai guardar a referência do contrato inteligente que fornece suporte ao padrão IERC20. Daqui a pouco eu vou mostrar. O segundo importe, eu estou justamente importando o contrato Smart Token.sol, que é o contrato baseado no padrão IERC20, que ele fornece suporte à cunhagem do smart token, certo? Na sequência, observe que a variável, uma variável chamada token, ela foi declarada do tipo pública, e olha o tipo dela aqui, ó, IRC20, né? Corresponde exatamente à interface do padrão RC20, né? Que vai servir como tipo de dado para essa variável. Por quê? Porque essa variável, ela vai ser usada, observe aqui, ó, para guardar justamente a referência do contrato inteligente baseado no padrão RC20, que vai ser instanciado. Beleza? Observem que dois eventos aqui foram declarados, o evento comprado e o evento vendido. O evento comprado, ele vai ser emitido quando a função comprar foi executada, e o evento vendido vai ser emitido quando a função vender foi executada. O código da função comprar eu já expliquei, né? É uma função do tipo payable, beleza? Isso significa que é uma função que ela é usada para fins, né, de pagamento. Eu posso recuperar um valor, né, correspondente a um pagamento. E a função vender, né, é uma função pública que eu também já expliquei o código. Beleza? Então, conforme eu falei para vocês, o código do contrato inteligente que implementa a Exchange Descentralizada é um código básico, é um código que fornece suporte a uma DEX básica. Beleza?
E aí, quais são as melhorias que podem ser feitas na nossa DEX, especialmente no contrato inteligente que fornece suporte à DEX? Primeiro, implementar o suporte para troca de smart token para outros tokens baseado no padrão RC, por exemplo, o DAI, o UNI, entre outros. Uma outra melhoria, adicionar uma taxa na compra e venda do token. E uma terceira melhoria consiste em adicionar a liquidez para a smart token com as taxas de transação geradas para o Uniswap, implementando a função ADD Liquid Ether. Eu vou mostrar para vocês aqui um documento correspondente a essa função. Deixa eu abrir aqui o Remix DE. Está aqui, ó. Adicionar, né, liquidez, beleza? Então, uma melhoria seria exatamente implementar essa função, né, no contrato inteligente, beleza? Para melhorar, né, nosso contrato, certo? Aqui, essa quarta melhoria aqui, eu já mostrei para vocês que não é uma melhoria no contrato, mas é, na verdade, a criação de um pool de liquidez do Smart Token na Uniswap, que eu mostrei agora há pouco, né? Eu criei um pool de liquidez, deixa eu abrir aqui novamente. Tá aqui, ó, o pool de liquidez para o par Smart e Ether, né? Então aqui eu estou mostrando que eu estou fazendo uso da DEX Uniswap para viabilizar, né, um pool de liquidez para o Smart Token que nós criamos, né? Muito legal. Beleza, pessoal? Então era isso que eu tinha para mostrar para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu não coloquei aqui como melhoria, mas eu pretendo melhorar essa DEX implementando também um front-end, né? Eu acho que ficaria legal implementar um front-end em React, por exemplo, certo? Para essa Exchange descentralizada, beleza? Então eu espero que eu tenha conseguido aí atender, né, aos colegas que entraram em contato comigo, me pedindo para que eu gravasse um vídeo mostrando como criar uma Exchange descentralizada para tokens baseados no padrão ERC20. Espero que vocês tenham gostado. E se vocês gostaram, por favor, ajude a gente aí, pessoal, dando um like aí no nosso canal, para que o nosso canal possa ganhar mais visibilidade no YouTube e dessa forma a gente possa continuar gravando os vídeos, possa continuar com esse trabalho, beleza? Quem puder apoiar o canal também eu agradeço muito. O Pix do canal está lá nas descrições. Um forte abraço, pessoal!